Bom dia. Bom dia. Hoje celebramos a ressurreição de Jesus e o apóstolo João descreve mais ou menos assim eh, o, o que aconteceu eh, nesse dia da, da ressurreição. Ele diz que, que Maria Magdalena foi para, para o túmulo no, no primeiro dia, muito cedo ainda ainda fazendo o escuro, e ela chegou ao túmulo e viu que a pedra da entrada do túmulo eh, já eh, tinha sido retirada, portanto ela correu, correu para para os apóstolos eh, Pedro, eh, Simão Pedro e aquele a quem Jesus amava, ou seja João, segundo João. Então os dois discípulos eh, correram para para o túmulo e, e o outro discípulo, ou seja, o João, correu mais rápido e chegou primeiro. E ele eh, inclinou-se assim para ver lá dentro do, do túmulo e, e viu eh, que as ligaduras continuavam ali lá, lá dentro do túmulo, mas não quis entrar. Então, então, Pedro, por fim, chegou ao túmulo e ele entrou. Entrou no túmulo e... E ficou admirado ao ver as ligadoras no chão e, e o pano que usavam para cobrir a cabeça de, de Jesus, dobrado e a um canto eh, não misturado com, com as ligadoras. Então, então João, eh, outro discípulo, também entrou no túmulo e ele viu e acreditou. Eh, na verdade, ainda não entendiam eh, a escritura segundo a qual Jesus tinha de, de ressuscitar. Então, os dois discípulos foram-se embora eh, para casa. Mas Maria Magdalena ficou eh, no túmulo da, da, parte, da, da parte de fora e ela estava a chorar. E ela também inclinou-se para ver dentro do túmulo e, e viu dois anjos vestidos de, de, de branco eh, sentados na, na parte onde onde tinham colocado o corpo de Jesus um anjo à cabeceira e, e outro aos pés e, e os, os anjos disseram mulher por que estás a chorar e, e Maria disse levaram o meu Senhor e não sei onde o puseram e, e então eh, ela eh, voltou-se para, olhou para trás e ela viu, eh, ela viu Jesus estava lá, mas ela não sabia que era Jesus. E, e, e Jesus perguntou a Maria, mulher, por que estás a chorar? E, e Maria pensava que era o homem encarregado da, da propriedade e ela ela disse se foste tu que, que tiraste o, o, o senhor então diz-me onde o puseste e eu vou buscá lo então Jesus chamou-a Maria e, e ela exclamou raboni ou seja uma palavra hebraica que quer dizer é, meu mestre então Jesus disse-lhe não me toques ainda porque ainda não voltei para o meu pai mas vai vai ter com os com, com os meus irmãos ele diz vai ter com elas e, e diz-lhe dá, dá este recado que que eu volto para, para o meu pai o vosso pai eu volto para para o meu Deus o vosso Deus então é, e Maria foi ter com os discípulos e ela disse-lhes eu vi o Senhor e contou é a, a, a mensagem que Jesus deu. Então, no mesmo dia, mais tarde, à tarde, estavam todos, os discípulos, os discípulos estavam reunidos em casa, com as portas fechadas e com medo das autoridades judaicas. E Jesus apareceu, entrou e pôs-se em meio deles e disse: e disse a paz esteja convosco. E Jesus mostrou-lhes as mãos, as feridas e o lado, as feridas, e, e alegraram-se muito por terem visto o Senhor. Então Jesus diz mais uma vez: A paz esteja convosco. E, e diz-lhes estas palavras: Assim como o Pai me enviou também vos envio e ele soprou e diz recebam o Espírito Santo e ele, e ele diz aquelas a quem vocês perdoarem serão perdoados e aquelas que a quem não perdoarem não serão perdoados então é, mais tarde tomé um dos doze que também chamava-se o gêmeo ele não estava com o grupo de, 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 de discípulos quando Jesus tinha aparecido, e, e os discípulos disseram disseram a, a Tomé: "Vimos o Senhor". E, e, e Tomé respondeu: "Se eu não vir as mãos, se eu não meter o meu dedo nas feridas nas mãos de Jesus e, e a minha mão no peito de Jesus na ferida, eu não acredito." Passou uma semana, uma semana mais tarde, estavam os discípulos de novo reunidos na casa. Com as portas, apesar, de, apesar de, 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 das portas estarem eh, trancadas, fechadas, eh, Jesus pôs-se em meio delas. E Jesus olhou para Tomé e, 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 e disse: Vês as minhas mãos? Põe o teu dedo. Na, na, nas, na, nas, nas feridas. Põe a tua mão aqui no meu lado e, e Jesus diz: não sejas descrente, acredita. E, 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 e Tomé exclamou: meu Senhor e meu Deus. E Jesus diz: é, crees porque porque viste. É, felizes são os que acreditam. Sem terem visto. Então, no final de, deste capítulo, eh, acabo de relatar o, o capítulo 20 de João e vamos ver o final deste livro, no versículo 30, diz João, capítulo 20. Versículo 30. Jesus fez ainda diante dos seus discípulos muitos outros sinais que não vêm neste livro. Estes foram aqui contados para que creiam. Que Jesus é o Messias, o Filho de Deus, e para que, querendo, tenham vida no Seu nome. E, e neste livro de João, vemos estes temas de, de querer, acreditar, a fé, muitas vezes, e também da vida, para que tenham vida no Seu nome. Vocês conhecem muito bem o versículo de João 3,16 que, que diz que porque Deus nos ama tanto, enviou o Seu Filho. Para que aquele que, que querer não se perca, não pedeça, mas tenha vida. Ou seja, uma vida eterna, mas uma vida abundante. Outro versículo, João 10, 10 fala da vida abundante que temos em Jesus. E acho que vocês, a maioria, talvez todos, experimentaram já esta vida de, de, de confiança em, em Deus, em Jesus uma vida transformada. Ouvimos testemunhos de duas pessoas hoje que foram transformadas e que têm uma vida nova em Jesus, uma vida de paz, uma vida de, de, de tantas bênçãos, uma vida de uma pessoa adotada na, na família de, de Deus, uma uma vida de esperança. E aqui temos Diz que, que estes, ou seja, estes sinais, estes milagres, o que aconteceu com a ressurreição, é, estes foram aqui contados para que creiam que Jesus é o Messias, para que creiamos, é, para que acreditemos. É, e esta palavra crer é, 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 não é apenas intele intelectual, não é apenas acreditar em, em factos, ou seja, esta palavra. E tem a ver muito com a fé, a confiança, colocar a fé em, em alguma coisa. É, é, é confiar em Jesus com a nossa vida. E, e a aplicação para algumas pessoas aqui talvez seja isto. A fé, a confiança em Jesus é colocar a nossa confiança em Jesus como o salvador que morreu e que ressuscitou, é reconhecer que ele é o criador do universo e que eu posso confiar nele, ele conhece-me melhor do que do que ninguém. Ele é o meu criador, eu posso confiar nele. E é é colocar as nossas esperanças, a nossa vida os nossos, é, é colocar tudo nas mãos de Deus e entregar a nossa vida é, a Jesus. Isso é o que é, é confiar, é, é dizer, quero que sejas o, o Senhor da, da minha vida. E, e vemos aqui neste relato de, de João, de ressurreição, como várias pessoas reagiam de uma forma diferente. Vemos é, algumas pessoas talvez sejam como João. É, João chegou... Tinha, tinha medo de entrar no, no, no início, mas quando ele entrou, ele viu e acreditou. Mas outros discípulos, outras pessoas eram como Tumé, que, que tinha dúvidas, que, que era difícil crer sem, sem ter visto, mas, mas vemos que, que Deus transformou as vidas das duas pessoas, das, das pessoas que, que é mais fácil ter fé e acreditar e as pessoas mais difíceis de, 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 de ver e perceber e, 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 e responder. Vemos também vemos vários obstáculos para, para, para a nossa fé. Vemos a, a, a dúvida que com Tomé com os discípulos muitas vezes era o medo Vemos aqui no, no versículo que, que estavam todos reunidos, no versículo 19, um, e os, e os discípulos encontravam-se juntos e tinham as portas fechadas com medo das autoridades judaicas. Aqui vemos muito medo. E não sei quais são os obstáculos que vocês têm para, para ter esta fé, esta fé esta confiança em, em Jesus. Na minha vida, pessoalmente, às vezes os obstáculos têm sido é, a preocupação com as coisas no mundo e, e a ansiedade e, e, talvez, como os discípulos, o, o medo. Lembro-me de. Uma semana difícil, realmente um mês difícil, vários meses, há, há, há nove anos atrás, e há oito ou nove anos, não, não me lembro bem, mas no domingo eu ia pregar sobre o fruto do Espírito de Gálatas, e eu estava a pensar antes de, de dar a mensagem: quem me dera experimentar alguns algum dos, dos, destes frutos de Paciência e da paz. Eu estava, tinha a vida tão cheia de preocupações e ansiedade e tantas coisas. E quando cheguei ao púlpito para pregar, simplesmente não consegui. É todo o cansaço e, e todas as coisas. E, e eu trouxe uma cadeira e, e fiquei sentado durante o sermão e li a passagem e consegui falar algumas coisas mas é um exemplo que quando Deus nos usa, apesar é, das nossas fraquezas e, e, e várias pessoas comentaram que, que Deus usou essa mensagem da, da fraqueza e, e é um testemunho de que, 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 que Deus operou na minha vida e através de várias pessoas e superei e isso. Esse obstáculo é difícil e, e durante os oito nove anos, anos passados tenho Liberdade de, de disso. Não, não, ainda tenho a, a tendência, mas, mas liberdade de, de controle na, na minha vida da ansiedade e da, da preocupação. É algo que Deus tem feito na minha vida. E, e, e todos temos diferentes obstáculos na, nas nossas vidas para dar a confiança completa da nossa vida. Ou seja, a a fé que, sal, que salva. Para, para sermos salvos por Deus, para acreditarmos naquilo que Jesus fez de, de, de morrer na cruz pelos nossos pecados, no nosso lugar, como sacrifício pelos nossos pecados e, e ressuscitou. Podemos querer, temos de depositar, colocar nossa fé em Cristo e, e acreditar naquilo que Ele fez por nós e é a fé que salva, mas depois de, de receber essa salvação, é uma questão de todos os dias de confiar em Deus com todo o nosso coração e, e, e deixar Deus trabalhar nas áreas difíceis da nossa, nossa vida e acreditar nele e depositar a nossa fé nele. Mas, mas, mas por causa da ressurreição, temos por que confiar em Deus? Podemos confiar em que, que Jesus Cristo é. Deus, Filho de Deus. C.S. Lewis, o escritor escreve assim. Ele, ele diz que, que o Filho de Deus tornou-se homem para possibilitar que os homens se tornem filhos de Deus. Ou seja, o Filho de Deus tornou-se homem para possibilitar que os que os homens se tornem filhos de Deus. Acredita, podemos acreditar nisso que Jesus, que, que Deus que, que Deus o Filho Jesus tornou-se homem por causa da ressurreição e, e acho que temos temos porque temos uma boa base para para nossa é, fé é, temos razões pelas quais podemos a, a acreditar é, várias várias coisas podemos saber primeiro que, que, que o túmulo estava vazio até os inimigos disseram que o túmulo estava vazio porque disseram que, que alguém tinha roubado o corpo de, de Jesus e acho que temos temos acho que podemos ter a confiança de, de saber que, que os discípulos viram viram Jesus é, é incrível a, a transformação, que aconteceu nas, nas vidas dos discípulos pedro que, que acabava de, de negar jesus três vezes negou que tinha conhece, que, conhece, que conhecesse a jesus vemos uma transformação que depois de ver o jesus ressuscitado e depois do evento do Pentecostes foi um discípulo com tanta confiança com, com tanto poder de Deus, vemos uma transformação nele e todos os discípulos. E, e eles iniciaram um movimento, uma multiplicação. A igreja espalhou por todo o mundo conhecido, com discípulos, com tanta confiança, com tanta ousadia. Se eles tivessem inventado uma história da ressurreição de Jesus. Não, não, não teria acontecido assim. E vemos que, que até grupos de 500 pessoas testemunharam e viram o Jesus ressuscitado. E acho, acho que, que, que temos as evidências na Bíblia. Temos uma base para a nossa fé de saber que Jesus de facto morreu na cruz e ressuscitou. E ascendeu e agora vive. É filho de Deus, tornou-se homem, para que nós possamos, nos possamos tornar filhos de Deus, podemos ter as vidas transformadas. E se vocês têm uma vida transformada, temos outra aplicação aqui, que, que vemos aqui quando Jesus apareceu aos discípulos e no versículo 21, capítulo 20, eh, João 21, Jesus. Disse-lhes, a paz esteja convosco, assim como o Pai me enviou, também eu vos envio. Temos aqui esta comissão de, de, de sermos enviados por Deus para anunciar a outras pessoas. Aquelas que precisam, que precisam de ouvir esta mensagem de esperança, esta mensagem de vida. Temos esta comissão de, de sermos enviados, assim como o Pai me enviou também, eu vos envio. E, e como os enviados de Deus com esta mensagem, precisamos do Espírito. E, e vemos aqui no versículo 21, no versículo 22, Jesus diz: Recebam o Espírito Santo. E Jesus estava a apontar para um dia. Muito perto onde, onde iam receber a, a plenitude do Espírito Santo. Mas aqui que, que, que vemos a necessidade de, de receber e de viajar, de, de viver com o poder do Espírito de Deus dentro de nós. E é, é interessante o, o, o versículo a seguir, 23. Aquelas a, a quem perdoarem os pecados são perdoados e aquelas a quem não os perdoarem não lhes são perdoados. E sabemos que, que não quer dizer que nós perdoemos os pecados, porque sabemos que é Deus que perdoa os pecados. Mas, mas eu acho que o significado aqui é simplesmente que, que, que agora Jesus ascendeu e esta tarefa de, de anunciar o perdão de Deus, de, de quase até dar o perdão de Deus é nós temos este trabalho de, de dar esta mensagem, ou seja, para para que o meu colega no trabalho seja perdoado por Deus, eu preciso de de dar esta mensagem e, e aquelas a quem, a quem não perdoamos um, a quem não os perdoarem, ou seja, aquelas que que não anunciam esta mensagem, que não ouvem esta mensagem do perdão de Deus não serão perdoados. Ou seja, as mãos, os pés, os instrumentos de Deus neste mundo para espalhar esta mensagem de esperança somos nós. E temos aqui assim como o Pai me enviou. Também vos envio. Um, é como um versículo em 2 de Coríntios, um dos meus versículos favoritos, 2 de Coríntios 5, 17, que, que, que diz que quando alguém está unido a Cristo é uma pessoa, uma criatura, uma pessoa nova. As coisas antigas passaram e tudo é novo. E aqui neste versículo diz continua a dizer que Cristo em Cristo Deus é que nos reconciliou consigo e que nos chamou a colaborar nesta missão de reconciliação. E em versículo 20 diz: "Portanto somos embaixadores de Cristo. Portanto somos embaixadores de Cristo, e é Deus que exorta por nosso intermédio em nome de, de Cristo vos pedimos, irmãos, que se reconciliem com, com Deus. E, e, e qual é a mensagem aqui no versículo 21, é, acho que temos um bom resumo da mensagem do, do Evangelho. Ouçam este este versículo 21, segunda do Coríntios 5, 21. Cristo não tinha cometido pecado, mas Deus, para nosso bem, tratou-o. Como pecador, para que nós, em união com Ele, pudéssemos ser considerados justos por Deus. Cristo, que não tinha cometido pecado, mas Deus, para nosso bem, tratou -o como pecador, para que nós, em união com Ele, pudéssemos ser considerados justos por Deus. Hoje, celebramos a ressurreição de, de Cristo porque a ressurreição muda tudo, muda tudo e, e espero que que, que todas possamos dar um passo de, de obediência, um passo, um passo de, de, de fé, de, de, de acreditar seja para a salvação ou, ou para, para para entregar a Deus as áreas de, das nossas vidas que são mais difíceis de, de, de render, de, de, de entregar. E que como cristãos, que possamos ser os embaixadores, que assim como é, Jesus foi enviado do Pai, que, que sejamos nós enviados é, para o mundo, para, para as pessoas que precisam de ouvir esta mensagem de esperança. Vamos, vamos orar. Nosso Pai, obrigado por Jesus. Pela vida perfeita e pela pelo sacrifício pelos nossos pecados. E, e obrigado pela esperança que temos por causa da ressurreição. Obrigado pela vida que, que temos em, em ti. Obrigado por tudo que, que estás a fazer nesta, nesta nossa igreja e, e nas nossas vidas. E, e pedimos que con, tu continues a, a trabalhar nas nossas vidas para que possamos crer <laughs> cada vez mais, para que possamos eh, colocar a nossa fé eh, em Ti, porque sabemos que, que Tu és o único digno da nossa com, com confiança, eh, da nossa eh, fé. Ajuda-nos a a ser eh, os teus embaixadores aqui neste mundo. E pedimos que, através desta mensagem da, da ressurreição, que, que muitas pessoas aqui que, que nós conhecemos, eh, os nossos vizinhos, os nossos colegas, os nossos familiares, que, que muitas pessoas, eh, durante este ano, ou, ou talvez durante esta semana, que, que possam. Ouvir também e acreditar, Senhor, é, por causa desta, desta mensagem. Pedimos que, que nos uses como os teus embaixadores e, e pedimos, oramos em nome de Jesus. Amém. Vamos neste momento proceder à parte dos dízimos e ofertas uh, que os convidados não se sintam constrangidos, este é um privilégio dos membros da igreja, eu vou pedir a ajuda dos nossos queridos irmãos Fabrício e António Moraes para esta parte vamos orar Obrigado, Deus, por este dia maravilhoso, Pai. Obrigado pela celebração, Senhor, da tua ressurreição, Deus. Também queremos agradecer, Senhor, a todos os testemunhos aqui dados, Pai, porque através deles podemos perceber que tu das sentido às nossas vidas, Pai. Queremos agradecer também, neste momento, pelos dízimos e ofertas, Pai, que, que eles possam dar, ser dados com alegria, Senhor, e que depois possam ser usados com muita inteligência, Senhor, para a tua obra, Deus. Muito, muito obrigado, Senhor.